morning, daughters. Oh, good morning, Cynthia. Oh, good morning, prima Jo. E aí, que tal? Gostou do supermercado? Ah, gostei, né? Quer dizer, assim, normal, igual o Brasil. Até os preços caríssimos como o Brasil. Olha, eu comprei só o necessário. Ah, leva lá dentro pra nós. Ah, eu achei tão gentil da sua parte se dispor, assim, a fazer compras. Ah, imagina, pode contar comigo. Imagina, você tá me recebendo aqui, prima. É você e todas as pessoas que você trouxe junto são muito bem-vindas no meu hotel. Ah, muito obrigada. É só assim pra lembrar você que você disse que tudo bem, tá? Que você permitiu que todos viessem comigo. Tá aqui a sua notinha, olha, $50. Mentira! Jura? Olha como você é econômica! Tá baratíssimo! Vamos entrar! Tô vendo que eu entrei, né? Pelo cano. Mais mala, pelo amor de Deus. Mais mala, meu, por caridade. E mais mala pro ceguinho, pro menino em toda a esquina. Tem gente só pedindo mais mala pro desempregado. Mais molinha pro preto pobre. Doente, mais mala pro que resta do Brasil. Pro mendigo, pro indigente. Ele que pede, eu que dou, ele só pede o amigo. Então... Não é uma graça o meu hotel, prima? Sim, prima, muito aconchegante. Eu só não entendi por que que o hotel se chama South Beach. South Beach. É. South Beach. South Beach. É, já que ele não fica em South Beach. Ah, claro que não, pelo amor de Deus. South Beach é muito demodé. É cheio de brasileiro. É, sabe, eu optei por um estilo assim, mais American lifestyle, menos turístico. Sei. É, eu faço isso lá no Rio também. Minha pensão é localizada, assim. Uh-huh. Sabe que olhando assim, até que lembra a minha pensão? Lembra. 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 Lembra mesmo, só que a parte boa, né? Tirando o Meyer. Olha só, prima, o meu Meyer é maravilhoso, tá? Uai, excelente. É, o único problema é ser no Meyer. Hola, que tal? Buenos dias, dona Rosa. Ah, buenos dias, Alejandro. Caiu da cama, acordou cedo. Sim, sí, claro, com essa balbúrdia e essa barulheira que esses brasileiros fazem, né? Hola, hola, dona Jo. Hola, hola, hola. Sim. Sí. Está bem? O que queres? Sí. Queres ir embora? Queres fazer o check-out? Eu ir embora? De jeito nenhum. A gente acabou de chegar. Olha, até fiz umas comprinhas pro café da manhã. Ah, e seus amiguitos querem fazer o check-out? Não, imagina! A gente acabou de chegar. A gente não quer fazer check-out, não. Ah, e assim, vocês como um grupo, não tem assim uma data, uma previsão para ir embora? Não, não temos não. A gente acabou de chegar. Não temos data. Alejandro! Eles vão ficar uma temporada. Ai, carajo. São 40 episódios, dona Rosa. Fica quieto. Eu não quero incomodar, tá? Eu só aceitei esse convite, eu e a minha turma, porque a prima Rosa disse que o hotel tava vazio. Vazio não! Em pausa. É que nós fechamos as reservas, assim, de vez em quando, pra dar uma arejada no hotel, fazer uns concertos. Não é, Alejandro? Sim, claro, claro. É uma estratégia de marketing, né? Um hotel, assim, tão sofisticado, não pode ficar lotado sempre, porque senão perde essa coisa da exclusividade, né? Exatamente, porque quando a gente abrir as reservas, lota na hora. Por isso que você pode ficar aqui de graça. Não tô de graça, prima. Eu tô ajudando, eu tô trabalhando. Olha só, fiz até compras. Ah, não, lógico, claro. A sua ajuda e a de todas as pessoas que você trouxe junto de surpresa. São muito bem-vindas. Compreendi, prima querida, eu compreendi. Por isso mesmo, eu vou lá acordá-los, tá bom? Acorda. Ai, fofa. Fofa você. Ai, eu te amo. Muito. Ai, querida.
minutinho, tô numa ligação aqui. Oi. Coincidência, né? Outro brasileiro aqui em Miami. Que louco isso. Sou forte, sou alto. Corpo atlético, abdômen definido. Aham, pode ficar tranquilo. Eu sou másculo, claro. Eu sou tipo Malvino Salvador. É, sou discreta, tenho um local. Pode ficar tranquilo que a gente vai fazer esse atendimento, tá? Um beijo, até já. Tchau, tchau. Good morning, Ferdinand. Good morning, Rose. Não vou nem poder falar com você direito. O quê? Vou ter que sair, tá? Tô com pressa. Pra ir na praia? Tá tomando conta da minha vida, fiado? Não vou à praia, não. Eu fui à praia ontem. Aliás, achei super esquisito. O quê? Estranho, o povo daqui é meio frio. Ficou me olhando só porque eu tava com um biquíni de fita isolante. Não deve ter sobrado ninguém na praia, não? Só um minutinho. Ah! Isso! Tô jogando açúcar na sua vida amarga, tá? Ridículo. Ó. Vou ter que ir, tá bom? Ó. Beijos de luz pra vocês. Agora devolve e fica na escuridão. Não, volta, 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 volta! É, volta aqui, Ferdinando. Eu tô precisando de uma forcinha sua aqui na recepção. Você não é porteiro? Amor! Porteiro é meu Ed, tá? Ai. Aqui, ó. Porteiro é meu Ed. Ai. Me respeita que eu sou concierge. Ai, ótimo! Então eu vou colocar uma cadeirinha pra você ao lado da do Alejandro. Não, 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 não. Não quero ninguém me atrapalhando. Sim, meu trabalho já está adiantado. Está tudo bem. Não, mas então vamos arranjar alguma coisinha pro Ferdinando fazer. Ai, lavar uma janela, tirar umas teias de areia, pega um balde, uma vassoura, vamos fazer uma limpeza pesada. Você acredita que eu acordei com um braço meio dormente hoje, esquisito? Uma dor no corpo, Rose. Eu tô achando que essa dieta que eu tô fazendo, sabia? Eu tô emagrecendo, mas tô ficando meio fraco. Desculpa, tá? Não vou conseguir. Ainda mais que eu também tô trabalhando na parte agora de eventos aqui do hotel. E eu fico, ó. Nosotros não hacemos evento acá. Não haciam. Né, dona Rosa? Rosa não! Rose, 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 Rose. É claro, Rose, desculpa. Mas olha só, conheci uma RP daqui de Miami maravilhosa, que faz altos eventos, e ela tá a fim de trazer um agito aqui pro hotel. E eu tô pensando em até fazer a Quinta Gay. Uma versão daqui de Miami da Quinta Gay lá do Rio. Ah, sim, mas é evento pago, cobra ingresso. Claro! E Alejandro, você vai amar. Por quê? Sofisticado como eu? Não, porque é gay mesmo. Que engraçada, muito engraçada. Eu não me lembro de ter tirado essa intimidade toda. Ah, escuta, escuta. Mas eu não tô entendendo muito bem. Você trabalha com eventos ou você é concierge? Gente, eu sou as duas coisas. 2019, sou uma bicha multifacetada, faço um monte de coisa. Ai, que maravilha! Ai, mas peraí, just a minute, só mais uma coisinha. Como é que você vai fazer evento se você não tem um cent? Eu não conheço ninguém em Miami, não falo inglês. Eu vou fazer os eventos em parceria com a minha nova BFF. É? E quem é essa nova BFF? You make me Fabites! Olá, que tal? Só podia ser você, não é? Ángel, para estar assim com o Ferdinando, buena cosa não podia ser. Tem necessidade desse personagem, gente? Com licença. Fica. Mas espera aí. Vocês já se conhecem? Não entendi. Eu não sei de onde, que eu não lembro se eu conheço esse garoto. Eu saio dando pra todo mundo aqui em Miami. Eu não sei se eu já dei pra ele. Eu já dei pra senhora, não tô lembrando. Não, eu acho que ele te confundiu de algum lugar. Eu mesmo, quando olhei pra você a primeira vez, eu falei, gente, conheço essa raça de algum lugar. É que eu tô presa aqui no Multishow há 17 anos, gente. De repente, você me viu em outro lugar, eu tô andando de tornozeleira dentro da Globosat.
E por que que você não falou pra seu amigo que você já se hospedou no meu hotel, Porque Angel? Eu esqueço, dona Rose. Rose. Eu esqueço, meu amor. Ah. Eu esqueço das coisas, gente. Eu não sei nada. Eu não sei nem o que se trata esse episódio. Eu não sei nem esse roteiro. Eu, o que que eu tô fazendo aqui? Cadê? Ah, você não declara nada, Angel. Mas eu decoro. Eu decoro muito bem a cara de uma pessoa e suas dívidas. E se você quiser voltar a fazer evento aqui no meu hotel, você vai ter que acertar o último, que deu prejuízo. Como assim, Angel? Você já fez evento micado aqui nesse hotel? Claro que não. Ela tá dando problema, Ferdinando. Eu falei pra ela que ia trazer Caetano. Caetano pegou no sono, cara. Mentira! Você falou que ia trazer Gilberto Gil! Gilberto Gil tem mais o que fazer, gente. Gilberto Gil tem um monte de filho pra criar. É Bela Gil, é Preta Gil, é Raul Gil. Eu tenho culpa de gostar de coisa boa. Eu gosto de Miami, mas eu gosto mesmo do meu Meia. Eu amo meu Meia. Vocês são do Meia? Somos, sim. Somos do Meia, com muita honra, com muito orgulho, com muito amor. Tu é da onde? É, esqueci de perguntar, você é de onde? É, acabou que eu sou do Leblon, né? Ai, olhei pra você, vi logo que você era do Leblon. Você tem cara de Leblon. Eu tenho, menino. Vim toda fedendo a Leblon. Cheguei aqui, tive que tomar um banho. Sabe aquela novela? Sabe Manuel Carlos, Helena? Inspirada em mim. Gente... É... Pergunta um negócio aqui, 2 minutos. Esse negócio aí dá dinheiro? Dá farpela, faz me rir, dá um... O que dá dinheiro é dar, né? Dá dinheiro, né? O dinheiro, ele vem quando dá, assim. Foi um trava-língua que me deram no texto hoje que eu tô topando falar, tá? Não, o que ela tá querendo dizer, que, assim, tudo que brasileiro abre, dá dinheiro, sabe? Brasileiro abre churrascaria, lota. Já brasileiro abre depilação, lota. Você se depila com silver tape? Com o quê? Exato, silver tape. Fazer um negócio, então. Vou botar dinheiro aí nesse... Ai, desculpa, é Rottweiler. Não, é só uma caução, por caso de alguma necessidade. Tá? Quer pagar a segunda parcela? Jabulani, 2 minutos aqui a reunião. Tá. Não, tô aqui. Será que essa rosada aí, esse chiclete aí, não vai passar a perna na gente, não? Claro que não, Tereza. A gente fez escola com Valdomiro Lacerda. Você acha que alguém consegue passar a perna na gente? Impossível. Bom dia, gente bonita! Bom dia pra você também, Ferdinando! Ai, garoto! Aliás, bom dia não, né? Good day! Não dei ainda não, mas você fica super à vontade, fica muito a seu critério. Sai voado! Já tem muita galinha pra ciscar nesse galinheiro aqui! Eu, hein? O garoto tem noiva! Ele não é solto na vida, não! Ele tem alguém por ele! E que ele tiver que furar o olho dela, vai ser comigo! Terezinha, vamos lá fazer uma visita técnica no Angels Club, vamos? Ó, coloquei Angels em sua homenagem, amiga. Vamos lá. Tô indo lá, hein? Ah, tô de olho, ó. Então quer dizer que seu nome é Angels? É. Que em inglês significa... Angels, né? Angels. Angels é... Angel é angel, né, lindo? Tinha certeza. Deixa eu te falar uma coisa. Prazer, eu sou Angel. Trabalho de RP aqui em Miami. Faço festa, tô lubrificada. Aí você fica muito à vontade. Você vem fazer o quê aqui, além de me comer, caso você fique de bobeira mais tarde? Eu já tô adorando essa Miami. É, mas então o problema é que eu tenho uma noiva e se ela pega, ela me mata, né? E eu não sou muito chegada a morrer, né? Então aí, e tem outra coisa também, eu tô focado agora nessa coisa da carreira do ator internacional, né? Coisa que eu não tava conseguindo muito no meu próprio país. Então foi bom você falar isso, porque eu tava fazendo um laboratório aqui agora. É, de que exames? Não. Eu faço exame do toque, se você quiser, isso é uma outra parte. Mas, na verdade, é mais assim, um ator mesmo, né? Que eu tô procurando pra fazer um garçom. Eu faço, eu?
Eu sei fazer garçom. É? Fazer garçom é minha especialidade. É o quê? É um filme? É uma série chamada The Good Doctor. Mas isso não é de médico? Mas médico se alimenta em algum momento, né, amor? O quê? Tá querendo me beijar? Beija. Não, você... Beija, Emiliano. Não. Olha, eu tô quase querendo, mas... Não, é que você tá me parecendo... Tá, você me parece familiar. Sai, menino. Apesar de não ser da minha família, né? Até porque se você for da minha família, aí mesmo é que a gente não vai poder se beijar, né? A não ser que seja prima, né? Porque prima pode tudo. Qual é o seu sobrenome? Eu não tenho sobrenome porque eu sou artista, então eu boto assim, é tipo... É só Angel, é tipo Madonna, Beyoncé, Martinália, sabe? É uma coisa só. Você tá me parecendo uma pessoa que eu não sei se eu tô lembrando. Sai. Você já foi careca? Ah, sai, garoto! Tchelvira! Tchelvira! Uma invasão brasileira, um arrastão de farofeiros. O que é que você tá reclamando aí, Alejandro? É, dona Rosa, você está se esquecendo que quem está por trás de tudo isto é aquela pilantra da Ángel. Não seja cruel com a Ángel. Ela, na verdade, nem é tão pilantra assim. Ela só é um pouquinho complicada com dinheiro. Dona Rosa, eu fiquei sabendo que ela é irmã. É um estelionatário muito famoso em Brasil, que deu um golpe no Leblon. Valdomiro Lacerda. Esse Valdomiro Lacerda ficou hospedado na pensão de Dona Jo. Fofoqueiras latinas, como que você sabe disso tudo? Ah, eu vi no Instagram da Jéssica. Eu sou muito conectado. Mexeriqueira informatizada. Olha aqui, Alejandro. Você precisa parar com essa mania de ficar stalkeando o perfil dos nossos hóspedes. Eu faço isso pelo bem do hotel. Ah. E se eu fosse a senhora, eu ficava de olho bem aberto. Sim, porque a dona Jo está fazendo uma horta de umas ervas proibidas. Sim. O quê? Ah, para, boba. Eu tenho certeza que é pra uso medicinal. Agora deixa eu ir. É que eu fiquei assim de mostrar o hotel pra Miss Terezinha. Porque a Angel pode ser o que for, pode ter o defeito o que for. Mas ela arranjou uma investidora pra nos tirar dessa penúria, ok? Bye, bye, baby. Bye, bye. Bye, bye. Ai, carajo. Ai, carajo. Esses brasileiros vão acabar fazendo a dança da chuva nesse hotel. Olá. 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 Você viu a Rose por aí? Ah, dona Rosa foi resolver os problemitos. Ela saiu pela mesma porta. Vocês não se cruzaram? Eu não cruzo com racha, meu amor. Eu tenho alergia a Mapô, tá? Ah, perdão, pero eu não compreendo muito bem sua linguagem primitiva. Primitivo é esse seu terninho aí de escoteiro afeminado. Ai, muito masculina ela, muito masculina. Que masculina ela. Não. Sabia. Assim, né? É, masculiníssima. Tu és mais pintosa do que uma onça, maricón. Olha o recalque de concierge cafona vindo. Desviado. Olha aqui, meu amor. Eu não sou pintosa, tá? O que eu tenho é brilho. Eu tenho traquejo social. Eu tenho o dom de hipnotizar os hóspedes, ai, tá? Ai, que linda hipnotizadora. Muito bem. Eu quero ver esse seu talento para hipnotizar. Fica no meu lugar. Não, porque eu estou de férias. Aqui agora eu sou o hóspede, tá bom? Quem sabe, quando eu retornar das minhas férias, eu posso pegar o seu currículo, analisar e te contratar como estagiário. Eu não preciso de estágio, eu sou um excelente concierge, sabe? É. Eu tenho, assim, um tratamento personalizado quase, porque eu sei tudo da vida dos meus hóspedes. Ah, tudo. Temos uma zeladora investigativa. Uma CSI. Tenho certeza, meu amor, que você não sabe nada da minha vida. Eu sei, por exemplo, que você faz um show num infernito chamado Quinta Gay.
E que você é de uma cidadecita muito pequenita, chamada Murundu. É, mas aí é moleza. É só você consultar a Wikipedia. Só colocar meu nome no Google. Qual nome? Sim. É, Ferdinando Beyoncé Ramírez Montenegro Timberg de Albuquerque Pampec de la Tustuan de Bolda. Nossa! Mas aí não é nem trabalho de concierge, né? Aí já passa por interesse pessoal que você está tendo, né? Nem disfarçou. Tá se sentindo seduzido por mim, seu louco? Claro que não, claro, claro que não. Eu sei muitas coisas sobre muitas pessoas. Ah. E eu sei também sobre sua amiga Ángel. Se fosse você, ficava de olhos bem arregalados. Ah, tá. Arregalados são seus olhos admirando meu corpo, tá? Não tá nem disfarçando, né? Mas você não faz meu tipo. Dá licença. Ai, gente! Ai! O que houve? Menino, fui comprar uma coisa, me embolei inteira, saí comprando tudo, Ferdinando. Tudo, comprei tudo. Me tive que comprar uma roupa pra poder... Não... Como é que eu ia receber Moraes Moreira? Como assim Moraes Moreira? Ah, o que que eu falei antes? É Maiara e Maraísa? Quem é que eu vou receber aqui? Eu esqueci, Ferdinando. Você tá mentindo, Andy. Ai, eu tô mentindo. Vou enganar você não, que você é meu melhor amigo. Eu tô mentindo, cara. E a gente tá tipo irmã. A gente tá tipo Ruth e Raquel colada, entendeu? Essa história aí de Caetano também era mentira, não era? Não era mentira. Não era. Caetano foi só uma noite. Depois ele nunca mais me ligou, Ferdinando. Que horror. E agora? Você quer que eu faça um cover de alguém? De alguém? Quem? Caetano não tem como, que você não tem mais corpo pra fazer Caetano. Caetano... Não, quem, por exemplo? Porque Caetano... Caetano, você não tem corpo pra fazer Caetano. O que que você acha aí do César Menotti aí com o Fabiano aí? Mas a brincadeira é que os dois estão dentro de você. Ah, você quer me ajuda ou não, Angel? Eu quero sua ajuda. Eu quero sua ajuda, Ferdinando. Tá bom, você quer uma atração bem brasileira? Quero. Eu consigo pra você uma atração bem brasileira. Você vai fazer isso por mim? Por você não, vou fazer por mim. Porque eu quero bombar nos eventos aqui em Miami. Ai, não tenho como agradecer com o que você tá fazendo por mim, Ferdinando. Tem como agradecer me dando dólares pra comprar o figurino. Eu não tenho dinheiro, gente. Eu me bolei inteiro. Eu fui comprar na Gucci. Eu saí, fui comprar bota. Bota não combinava com a camisa, com arco. Quando eu fui ver, o cara do Serasa tá dormindo lá em casa, Ferdinando. Como assim, gente? Você gastou tudo, Angel? É, gastei tudo. Olha aqui, Alejandro me falou que tem coisas sobre você que eu não sei. Esse Alejandro é perigoso, esse menino. Ele fala embolado, ninguém entende aquela merda que ele fala. De repente, você não tá entendendo nada e ele tá falando besteira, hein? Angel. Ai, Ferdinando, que pressão, hein? Tudo bem, eu sou irmã do Valdomiro Lacerda. Estou toda cagada! Before I let you go. Saber o que você está fazendo? O que parece que eu estou fazendo, hein, Dona Jo? O óbvio. Ensaiando para um papel. Que papel? De ator. Dona Jo, a senhora é devagar, hein? Eu sou devagar? E você está fazendo papel de palhaço. Não está percebendo que a Angel quer se aproveitar de você. Ela está tentando se aproveitar, mas infelizmente a senhora não está deixando. Como é que é, Michael? Não me segura! Não me segura! Olha aqui, você está querendo a Angel? Não! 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 Não. Você, olha, mas eu vou te dar um conselho. Você devia valorizar sua mão de obra. Porque um ator aqui nos States, ele não fica varrendo, passando e lavando, não. Um ator aqui, ele faz o que? Ele canta, ele dança e ele sapateia. Ah, é? É. Sério? Sério. Tem certeza? Absoluta. Até que a senhora não é tão devagar, não, hein, Dona Jo? A senhora tem razão. Eu acho que eu preciso levar minha carreira artística mais pro lado artístico. Óbvio. Então me ensina aquela dança aí do mamulengo que você fez. Então, o ator canta, o ator dança, e ele sapateia.
Levando que isso não é meio de transporte, não, tá? Chamando o povo todo pra dançar lambada. Independente, muita gente preocupada. Chamando o povo todo pra dançar lambada. Deixe seu corpo mole. Assina logo esse contrato, Terezinha. Eu tô entendendo que é essa pressa. Essa pressão. Eu e a gente vai vender 750 ingressos. Vai ficar tudo mutuado um em cima do outro. Eu, hein? Ai, meu Deus! Salt Beach Rattle vai ficar muito mais famoso do que já é. Quer saber de Caetano? Tô doida pra jogar meu mexilhão na carajé dele. Ai, que margem. Mas isso fica pra depois, porque time is money, darling. Assina logo isso, só falta você. Todo mundo já assinou. Tá. Só falta... Tá. Só falta... Tá. Só eu? É. Assinar? Assina. Tá. Ué, mas eu não tô vendo a assinatura de Angel. Ah, não, meu amor. Claro que não. Angel é um nome de guerra. O nome dela é Iraci Lacerda. Olha aqui. Iraci Lacerda? Sim. Essa vagabunda é irmã de Valdomiro. Eu não vou assinar, não, porque eu tô assinando a imagem pro capeta. Eu não vou assinar esse papel, não. Que você não quer assinar? Não assina. Mas eu não faço devoluções. So sorry, baby, baby. Eu não quero baba, baby, baby, baba. Eu quero saber do meu dinheiro. Olha aqui, tu não engrossa. Não engrossa porque você tá morando aqui de favor. E Deus me livre de ser indelicada com você. Misericórdia, pai. Essa mulher tá com encosto. De manhã fala com a gente fofo e agora fala gritando. Seu cão. Capeta! É. Aê, povo lindo de Miami! Olha aqui! Olha aí! Ai, a Felipeta! Toma, gente, pro show do Caetano! Ó! É bom vocês pegarem essa Felipeta com calma, tá? Não vamos sair no tapa, porque já está esgotado. E essa Felipeta vai dar direito a vocês ficarem na fila de espera. Uhul! Ai, prima, que sucesso, né? Tá emocionada? Não, tô fazendo conta. É que o meu coração tem uma conexão direta com o meu bolso. Ai, meu Deus. Deus, que maravilha, it's wonderful, it's lovely, wonderful. It's very nice. Very nice. Hola. Oi, hola. Eu tenho uma revelação surpreendente. O quê? Diga. Caetano Veloso não virá. Ai, carajo. Sim, sim, ele está em Aruba, acabei de ver no Instagram. Sim. Essa chica mentirosa, eu tenho certeza que ela nem conhece Caetano Veloso. Claro que eu conheço Caetano Veloso, garoto. Aqui, ó, me liga o tempo inteiro que ele é grudento. É impossível, ele está em Aruba agora. Eu vou ter que perder a compostura. Me dá esse telefone, Gente! Aqui. Não fica passando assim não que vai vir um pênis. Uma mensagem. Deixa me ver. Valdomiro Lacerda mandando mensagem pra você. Oi, maninha! Como assim? Você é irmã do Valdomiro? Por que você não contou nada pra gente? Porque ele é pilantra! Aí, você também! Gastou todo o dinheiro! Devolve o dinheiro todo, Ángel! Eu não tenho dinheiro, garota! Eu gastei o dinheiro inteiro com roupa, que nem você. Só que em mim ficou bom, você ficou ruim. Quem não errou um dia na vida, não é verdade? Eu acho que todos nós deveríamos perdoar a Angel. Eu queria falar um pouquinho sobre isso. Então eu queria, de repente, que a senhora me perdoasse e deixasse eu ficar aqui no hotel, dona Racy. Que cara de pal? Ah, claro que sim, Angel. Se você pagar, você fica. Eu quero saber o que a gente vai fazer com as 300 pessoas que estão aí pra ver o show do Caetano. Gente! Calma! Eu consegui um Caetano! Entra, vamos ver como é que... Vamos... Eita! Pera... Que...
Gente, só um minutinho. Desculpa, eu pedi pra ele vir de Caetano, ele veio de Simone, tá? Mas não eu... Não é Simone, tá? Não é Caetano. Eu sei que eu vim de Gilberto Gil, disfarçado de Caetano pra não ser reconhecido aqui em Miami, tá? É o cover do cover. Tá, então bem confuso, né? Eu não quero saber! Se eu tiver que empenhar o meu hotel por causa da cagada de vocês, eu vou mandar todo mundo pra imigração! É, não que eu queira. Que passa? O ferro. Gente, isso não é gás de Terezinha, não? Não. É a minha comadre querendo, ó, animar o episódio. Jura? Olha. E é hoje o dia.